Bom dia. Nós estamos há 2 dias da virada do ano. E, gente, como foi 2021 para vocês? Porque, assim, para mim foi mara. O que que vocês acharam de 2021? E o que vocês esperam de 2022? Me conta aqui nos comentários. Vou trabalhar agora de manhã, mas à tarde eu tenho uma casa inteira para ajeitar. Estamos aqui com louça para poder colocar na dish, mas ela tá lotada. Eu tenho que esvaziar essa dish ainda. E aí agora eu vou arrumar as coisas para poder levar pro trabalho. Gente, que rolou? Olha, tô vermelha. Eu lavo meu rosto todos os dias com esse sabonete. Nunca tinha me dado nada. Acho que eu tô com o rosto queimado do frio. Carioca sul-fluminense do Rio de Janeiro. Não tá acostumada com essas temperaturas malucas que tem feito aqui. E aí a gente sofre, né? Ai, e é isso. Agora eu vou colocar um casaquinho e vamos embora. É assim que a gente sai de casa agora. Toda montada. Olha lá. Coisa linda. Só a neve pura. Alexa, lights off. Então é isso, meu povo. Vou indo lá. Eu tô toda errada porque eu não devia estar usando esse tênis. Eu tinha que estar com uma bota. O meu tênis já perdeu toda a aderência do chão, sabe? E aí, fia? É o erro certíssimo pra dar merda. Enfim, vambora. Vivendo e aprendendo nos Estados Unidos. Chegar em casa do trampo e, gente, tá frio pra porra, mas tá menos do que de manhã tava mais, agora deve estar uns menos 2, eu acho, mas tá frio, meus dedinhos estão aqui congelando, fez um solzinho agora, mara. Morrendo de vontade de fazer xixi. As intimidades, né? Gente, eu tô muito apertada. Pai eterno. Eu vou fazer xixi na calça. Nossa, eu tenho que tirar sapato de neve ainda. Enfim, como eu ia dizendo, acabei de chegar em casa. E eu quero mostrar como tá bonitinho. Eu sou apaixonada nessa parte. Apesar dos carros. Eu estou cheia de tarefas pra fazer, tarefas domésticas. Tirar a roupa da secadora, dobrar, colocar a roupa na máquina pra lavar, depois secar. Tem que esvaziar a dish. Que tá cheia de louça, colocar mais, porque como vocês viram hoje de manhã, tá cheia a pia. Porque eu não esvaziei antes. É osso, né? Tipo, aqui, sempre que neva, é uma desculpa pra não fazer mais nada. Tem 2 dias que eu não saio pra trabalhar por conta de neve. E pelo que tudo indica, hoje à noite vai nevar de novo. E aí, gente, só o poder do Senhor Jesus. Porque
Porque eu tenho muito medo de dirigir na neve. Hoje foi mais de boa. Não nevou ontem à noite, não tava mais tranquilo. Deu uma derretida também, porque a temperatura deu uma leve subida essa semana. E eu sou muito medrosa com direção, assim. Eu prefiro não arriscar. Então tinha 2 dias que eu não trabalhava. Primeiro dia, segunda-feira eu não trabalhei porque as minhas clientes não vieram. Eu atendi uma cliente na segunda e ontem foi terça-feira. Eu não saí de casa porque a driveway do condomínio tava só gelo e o meu carro não aguenta. Só 4x4 ou então com corrente, que eu comprei hoje e vai chegar dia 4 de janeiro. E eu tô aqui me virando sozinha. Eu vou entrar agora que eu tô quase perdendo meus dedos. Viver em lugar que neva é assim, é muito bacana, é muito lindo, mas é zero prático. Porque, né, você sair de casa, são várias camadas que você vai tirando, é luva, porque senão gangrena. Ó os dedos. Nossa, minha unha tá linda. Tô pronta pro ano novo, meu Deus. Hoje eu acordei cedo, né? Cedo assim, pra mim, né? Que tô acostumada a acordar um pouco mais tarde. Mas... nossa, tô cansada. Tô bem cansada. Tava com saudade de viver essa experiência, né? Morando sozinha. Mas ao mesmo tempo, dá uma canseira. Chega uma hora que bate o tédio. E principalmente agora, nesses 2 últimos dias, segunda e terça, foram os 2 dias que eu fiquei sozinha em casa, assim, sem receber ninguém. Enquanto você fica sozinho, preso, porque você não tem opção de sair, que foi o meu caso por conta de neve e etc. É muito entediante. E aí eu tentei fazer as coisas e tô tentando manter a casa organizada pra, sabe, pra não ficar dando trampo demais. E aí ontem foi o dia que eu saí, assim, que eu fui dirigir, que eu fui testar dirigir na neve, né? Fui no mercado e, assim, pra mim foi o auge do dia. Maravilhoso, sabe? Enfim, daí tô aqui só no Lerê hoje e mais tarde eu tenho cliente. Mais tarde, acho que umas 5 da tarde, mais ou menos, eu tenho cliente e eu devo parar lá pelas 7 da noite, mais ou menos. Queria fazer as minhas unhas, porque tá uma bosta, né? Queria fazer pro ano novo. Mas eu não sei se eu vou conseguir hoje. Tô esperando a máquina acabar de encher pra eu poder colocar a roupa pra lavar. E eu tenho que fazer minha mala. Talvez seja o meu ponto alto do dia. Fazer minha mala, porque sexta-feira eu vou pra Oregon. Pra poder virar o ano. E é isso, gente. Tô animada. Gente, coloquei a roupa que faltava na máquina pra lavar. Já acabou até de bater. Tem que colocar pra secar agora, mas eu deitei aqui no sofá e eu tô com uma preguiça que não tá escrito. É um frio do cacete, o aquecedor não tá dando conta. Só que assistindo série, porque 2 clientes minhas cancelaram. Então tô aqui à toa, tarde inteira, sem fazer nada. Eu tava assistindo Emily em Paris. Alguém já assistiu? Me conta o que vocês acharam da segunda temporada, porque eu fiquei meio assim, não sei se eu gosto ou não. Minha tarde hoje foi resumida em série. Assisti série o dia inteiro. Aparentemente agora à noite eu também vou assistir, porque não tenho o que fazer. Tô preocupada,
porque tá dizendo que vai nevar a partir de 11 horas da noite. São 7h54 agora. E se nevar hoje à noite inteira, provavelmente amanhã não vou conseguir sair de carro de novo. Acabei de tomar um banho, porque eu deitei aqui e fiquei. Resolvi arrumar minha mala agora, que já tá ficando em cima da hora. E eu ainda tenho 300 milhões de coisas pra fazer. Tô aqui conversando com o Mames. Dá oi, Mames. Oi! Tô aqui fofocando com ela enquanto eu arrumo a mala. E é isso. Por enquanto, eu só peguei 2 conjuntos de moletom. E é só isso que eu consegui pensar nesse exato momento. E eu não sei o que eu vou fazer, não. E a minha mãe dormindo ali, galera. É isso, entendeu? Vai dormir, véia. Enfim, acho que eu vou levar isso que tá aqui mesmo. Vou colocar os pijamas, tentar empaçocar ali. Casaco, eu vou levar esse e vou com aquele preto. Eu tô levando 2 meias mais grossinhas. 2 luvas. Uma eu já coloquei dentro do casaco pra eu usar amanhã. Daí vai faltar pegar sapato. Vou levar aquela botinha ali. E esse tênis. Acho que eu vou com ele amanhã, com esse tênis, e levo aquela bota. Aí tem que pegar calcinha, sutiã, e tem que definir o que, que eu vou usar embaixo pro ano novo. 1h da manhã, e eu tô indo dormir. Gente, pelo amor de Deus. Ai, eu tô muito chateada com esse negócio da neve. Muito mesmo, porque minhas clientes estão todas desmarcando. Eu preciso trabalhar. Preciso real. Ai, que saco. E hoje nevou a noite inteira e vai nevar mais. Sorry, I don't have an answer for that. Eita, minha Alexa é muito louca. Ainda vai nevar mais de madrugada e eu tô com medo. Pra quem acha que é só 1000 maravilhas e blá, blá, blá. Neve é lindo, mas é zero prático, zero, fica todo mundo à mercê do clima. É isso, gente, eu vou finalizar o vlog por aqui, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um dia comigo, um dia de neve, e um beijo, até os próximos vídeos.